artista Imanol Costa. Este primeiro obstáculo, uns degraus apenas para uma roda do jeep. É importante contar com o apoio do navegador a dar a indicação. Esta categoria com rodas de 40, categoria Proto. A transpor o primeiro obstáculo com bastante calma. 4-4 minutos, está a ser um objetivo único a cargo do campeão Racing Fest. O Marcelo Amor. Preso, Rambler, e não Costa. É, portanto, um pouco mais que o celular para tentar transpor. E a passar, uma salva de palmas para ele, o Imanol Costa, a superar o obstáculo mais alto deste traçado aqui na Via. Entra hoje no trial urbano e amanhã no circuito 50, circuito de Samaio para as chuvas. The truth.